último boletim da Secretaria de Saúde de Londrina mostrou uma taxa de ocupação de leitos de UTI Covid-19. Agora, o que eu tenho a perguntar para a Juliana é, diante dos números, Juliana, boa tarde, tudo bem com você? Oi, Diogo, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que está acompanhando o Tarubá Notícia aqui com a gente nesta quinta. Muito Vamos bem. Lá. Diante dos números que você trouxe ali nas últimas horas, nos últimos dias, a taxa de ocupação estabilizou, caiu ou está subindo? Diogo, a boa notícia nesse último boletim que foi divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde é que a taxa de ocupação de leitos de UTI Covid caiu, teve uma redução maior em relação à enfermaria. Hoje a gente está então com uma taxa de ocupação na UTI de 34% e na enfermaria Covid 43%. Notícia boa, Diogo. Ou seja, o número de casos graves está realmente caindo em Londrina e os dados têm mostrado isso para a gente. A gente vai atualizar também como é que está o número de novos confirmados na nossa cidade. Infelizmente, a gente teve novos registros de óbitos em Londrina, começando por número de novos confirmados, totalizando 67, subiu também o número de novos curados aqui em Londrina, totalizando 72 pessoas, novos óbitos, totalizando 3 mortes, Diogo. São 2 mulheres e um homem que acabaram morrendo em decorrência da doença, mas são óbitos retroativos, referentes aí aos últimos 2 dias aqui em Londrina. Neste momento, 150 casos ativos no nosso município, a maioria em isolamento domiciliar, e 37 pessoas estão internadas nos leitos do nosso município. 23 pessoas em UTI, Diogo, e 14 pessoas em enfermaria. Interessante esse dado para a gente analisar, porque dos ativos, a maioria tem isolamento domiciliar, ou seja, não é tão grave. Isso. A maioria. Dos internados, a maioria está em estado mais grave. Quando vai para o hospital, já vai em estado mais grave. A maioria, 23 para 14, né? Está certo que não dá metade, mas a maioria que vai para o hospital está na UTI, ou seja, mais grave. Mas a maioria dos casos não é tão grave, 113 contra 37. Ou seja, não sei, vai para o hospital, parece que é UTI o caminho mesmo, né, Ju? É, Diogo, infelizmente a gente sabe que a vacina ela é importante, ela está protegendo a gente do caso mais grave da doença, mas a gente sabe que a maioria das pessoas que hoje está internada na UTI são as pessoas que têm comorbidade, ou seja, que têm algum tipo de doença. Okay.